Ok, entonces vamos a empezar la primera parte de la batalla y lo gustaríamos que usted, Leo, lo pudiese empezar, ¿ok? Perfeito. Ok, pessoal, então vamos ter aqui a primeira tentativa agora do Leo Cripto. Ele vai estar iniciando agora e vamos desejar sorte aí à rivalidade Brasil-Argentina hoje aqui. Vamos lá. Vai correr com a Sanduína. É a nossa mulher representante do game Maratonzinho. Tem um obstáculo. É isso aí. Tem habilidade, tem habilidade. Ó, já foi uma vida. Sensação. Com 210 metros. Aí é o Léo Argentino, Léo Cripto. Tá na tela. Pedi pro Leandro. Isso, obrigado, Leandro. Isso aí, pessoal. Primeira Liga Maratonzi acontecendo. O Léo Argentino iniciando a primeira batalha. Tá Já tá quase passando dos ultrapassando aí 400 metros. seus 500 metros agora, né? É, exatamente. É isso aí, Léo. Aí, Indo ó. muito bem. Pessoal, Tem habilidade, sim. é muito interessante pegar o imã, porque o score ele faz o desempate. Então, aí, em questão de empate, o score é que vai fazer o desempate, beleza? A corrida é no melhor de três. O Léo está iniciando a primeira batalha. Já passou dos 1.000 metros. Tem duas vidas ainda. Perdeu a estrelinha, Léo. A estrelinha é muito importante para poder passar por dentro dos obstáculos, hein? A invisibilidade. Muito bem, Léo. Oh. Uou, levou uma testada ali. Já tá nos seus Só mais uma 1.600, hein? vida. Quase 1.600 1.700. metros. Chega nos 700. E aí é o Léo Argentino, nosso parceiro Léo Cripto. Olha o gato. É isso aí, Léo. Pega a estrela. Agora o Léo vai chegar aí nos 2.000 metros, aproximadamente já. Tá indo bem. Ainda não deu aquela velocidade duas vezes, né? Que é 150 km por hora. É, o Léo, tem mais uma vida. Esse aí, o Maratonzi, a primeira liga do Maratonzi. A A hora gente está ficando mais um pouquinho mais rápido. Vai aumentar um tá pouco lá chegando. a dificuldade, pero está bem. Dificuldade é. Já tá indo muito bem agora, já perdeu duas vidas, mas tá indo longe. Correndo para chegar aí nos Sim, 3 mil metros e quase 3 agora. mil metros, muita coisa, sim, muito bueno. Começou. Empezou bem, sim. É isso aí, Léo. Vai passar os 3 mil metros. Passou. Segue o Passou Léo na 600 metros, batalha. muito rápido. Boa. E muita concentração. Uau! Uau! Parabéns, Valeu, Léo. Léo. La mano Buenas. mete en milhão, assim, atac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 
nesse momento da demo levaria muito tempo para resolver, então. Não, sim. Ficou para mas eu acho que é por conta da transmissão. Uhum. Porque eu estava tentando sem a transmissão e estava indo da hora. O Léo já passou os 500 mil. Não, os 500 metros. É isso aí, Léo. Duas vidas. Segue o jogo. É o Leandro, Leandro. É o Leandro. Aqui no meu tá só o lag, não tô vendo nada. Sério? Não, mas dá pra ver. É. O importante é a gente conseguir ver o resultado. O metro score. Isso. E realmente dá uma pesada no computador você compartilhar a sua tela. E aí, Léo só tá. Nossa, Leandro só tá com. E aí? Registrou? Nossa, aí, não deu nem metade do que eu fiz na outra. O Léo ganhou. Nossa. A primeira batalha. Parabéns, Léo. Primeira pontuação na Argentina. 1-0 para a Argentina. 1-0 para a Argentina. É isso aí. Então, vamos retornar para a tela do Léo. O Leandro pode descompartilhar. E a gente vai voltar para a tela do Léo já para a próxima corrida do Léo. Pode compartilhar a tela, Léo. Vamos para... segunda batalha. Vamos. Eita, ele... Boa sorte. Gracias. E aí, o Léo Cripto está na segunda corrida dele, ganhou 1-0, está na vantagem. Agora ele pode matar o jogo, ganhando agora. Então é muita concentração. E também aproveitar e fazer o convite aí para o pessoal que está assistindo. Você que ainda não segue o canal no YouTube do Léo Cripto, vai ter os links na descrição aqui. E vocês também vão poder acessar e conhecer o trabalho aí bem bacana que ele tem feito. Não, me equivoquei, botão. Uou. Vai passando agora quase 700 metros também, né? Quase 700 metros. Tá indo. Está a hora bem. Está a hora tudo vai bem. E o Léo vai passar os 1.000 metros. Tá indo bem. Tá com duas vidas. Sim. Lembrando a vocês que essa é a primeira liga do Maratonzi, é a liga para os streamers, os youtubers, parceiro nosso. E aí está rolando a Brasil e Argentina. O Léo argentino está com a vantagem. Isso aí, tá indo bem aí. Desviando bem dos obstáculos, pegando os itens especiais. Você vê que ele pega os itens especiais, mas ele desvia de tudo aí, ó. Desvia de tudo. É porque tem que ficar na concentrado, base. Você é. E você pode observar que ao lado, no canto da tela, a gente vai mostrar o tempo que vai durar o poder, né? Que foi absorvido. Sim. Então, isso é muito importante para que o competidor, ele não perca o time. Sim. Outra vez, quase 3 mil metros. Muito bom, Léo. Está bem. Estamos falando que mesmo quando o Léo pega o item especial, lo desvia de tudo, porque não quer bater em nada. Uau. E o Léo passou os 3 mil metros. O score também bem alto. Será que ele vai bater a volta mais longa? Acho que bateu o recorde, hein? Já bateu? Oi. Acabou de bater o recorde. Acabou de bater. Não. É isso aí, Léo. Uau! Não tem mais uma vida. Tem nenhuma vida a mais? Uau! Não se correu. Vamos ver quem será o primeiro a bater. Qual a maior pontuação que tu já hecho, Léo? 5 mil, sim, muita coisa.
Pelo visto, acho que a gente vai ter um recorde botou pessoal calor aqui para também. Cima do brasileiro. O brasileiro agora ficou complicado, hein? Ficou. Complicado, hein? 4 mil metros. Oh, me perdi. Gato cabeçudo, 4 mil. Um Uau. Excelente resultado. O Léo fez a... Muito a, bom, né? Te juro que a mano me hace assim. Me hace assim a mano. Assim me hace a mano. Uau, pero muito bem. Muito boa a pontuação. Vai ser difícil para o Brasil, hein? Vai ser difícil. Muito bom, Léo. Parabéns. Agora vamos para o Leandro. Compartilhar sua tela. Vamos para a sua segunda corrida. E aí, Júlio, tudo ok? Tudo ok. Tá tudo anotadinho aqui. Vamos ver. Até o Vamos ver Júlio, se vai dar nosso certo, hein? Moderador. Maravilha. Boa sorte aí. Ele vai competir com a Sanduína. O caldo tá quente para ele. Agora parece que tá até melhor o jogo dele, né? Tá fluindo melhor. Tá assim. Um pouquinho melhor agora. É isso aí. Parece que o Leandro está indo bem, está mais concentrado. Mandou o filhão para a escola, está tranquilo. Vamos nessa. Já bateu aí seus 500 metros já. Ó. O Leandro está na responsa, tem que fazer um excelente resultado agora para poder disputar a terceira bateria. Qual que é a pontuação que o Leandro tem que fazer? O Leandro tem que passar dos 5 mil para poder ganhar. Tem que passar dos 4.186 metros. Olha aí, beleza. 4.200 é a tua meta aí, Leandro. Bota na tela. 4.200 já era. Oh, aí, foi uma vida. 1.300 metros. Não, mas tá tranquilo. Ah, 1.300 metros. É. Vamos ver, cuidado. Pra cima. Tem que concentrar. E agora ficou apertado, hein? Ficou apertado. Concentra aí. Léo está sendo ali, mirando bem para a pantana. Ficando bem, né? Brasil e Argentina no maratonzinho. Nossa, e aí, viu, Argentina. Parabéns. O sol não tá, né? Aqui. Léo campeão. Rapidinho. Campeão da primeira batalha do maratonzinho. Quero parabenizá-lo. Valeu, Leandro, pela participação. E desculpa aí pelos contratempos aqui. Que... Tranquilo. Que é isso, cara. Não, que tranquilo. É isso aí. Parabéns aí, Léo. Obrigado. Agora vamos botar o Léo aí. Bota o Léo aí na tela, Hugo. Sim, sim. Bota o Léo na tela. Ah, ok, perfeito. Ei, Léo, como sente? Porque agora tu és a grande pontuação na primeira competição, e uau! Bueno, primeiro quero felicitar a Leandro, al outro participante, la verdad, muy bien, excelente. No es fácil ser el primero, o sea, competir primero, no es fácil. O sea, hay que estar jugando. Que te hablen o que te metan presión, que encima que estés jugando contra otro país y la mano que te haga así. O sea, no es fácil. Porque uno, o sea, yo sé que Leandro seguramente ha jugado y la ha pasado genial y seguramente mucho más puntos ha hecho. O sea, pero los nervios que uno esté hablando y que esté compitiendo y eso, no es fácil. Sí. Así que, y muchísimas gracias a Manuel y muchísimas gracias a todo el equipo por invitarme y la verdad la estoy pasando genial. Obrigado, Léo. Mi hermano. Estamos juntos. Então, Júlio, me diz aí qual foi a volta mais longa, né? Isso. A mais longa foi a segunda, né, do Léo. Foi 4.186 metros. Também então, com uma pontuação é o... de... Uma pontuação, né? Também de 14 mil pontos, 14.353 de score. Esse é o resultado do Léo. Bota na tela, Hugo.
para que o pessoal possa acompanhar. Esse é o tempo que tem que ser quebrado agora ao longo da Liga Maratona 5. Então é isso, pessoal. Quero agradecer a presença de todos vocês. Logo mais, no horário do Brasil, vai ter a segunda batalha, às 3 horas da tarde do Brasil. E queremos convidar todos vocês para acompanhar um Brasil e França. Brasil e Argentina deu Argentina, e agora a gente vai Brasil e França, e espero vocês lá. Valeu, Hugo, valeu, Júlio, tamo junto. Valeu, Maratonzi. Valeu, pessoal. Valeu, Léo, valeu, Leandro. Um abração. Valeu.